Cislane e no vídeo de hoje eu estarei contando um problema que eu estou passando na minha boca, né? Na verdade, o segundo problema, porque eu estou passando por um problema também, onde eu já fiz vídeo no canal contando sobre ele. Aqui na descrição do vídeo vai estar contando sobre esse problema que é minhas retrações gengivais. Então, se você ficar interessado, clica aqui na descrição do vídeo que vocês vão assistir o primeiro vídeo que eu falo das minhas retrações gengivais. Bom, nesse segundo vídeo eu estarei contando sobre o meu outro problema, que é bruxismo. Você sabe o que é bruxismo? Bom, se você não sabe, bruxismo é basicamente uma pessoa que, normalmente, quem tem bruxismo é pessoas nervosas, ansiosas, preocupadas, e eu sou esse tipo de pessoa. E pessoas assim, normalmente, quando vão dormir ou durante o dia, elas ficam, sem perceber, rangendo os dentes, fazendo basicamente assim, ó. Basicamente isso. São pessoas nervosas, galera. E eu sou esse tipo de pessoa. E conforme você vai fazendo isso com seus dentes sem você perceber, você vai desgastando o seu dente. Sim, você vai desgastando o seu dente, você vai perdendo o formato que ele deveria ser, e aí começa a causar retrações gengivais, que é um dos problemas que eu falo do primeiro vídeo que eu tenho, e vai gerando um ciclo de problemas relacionado ao bruxismo. Tá passando aí uma imagem onde mostra o que seria o bruxismo. De um lado, o dente como deveria ser, os seus formatos certinho, cada um com o seu tamanho, tudo bonitinho. E do outro lado, a pessoa que tem bruxismo, que o dente acaba ficando tudo reto, com aquelas ondinhas, tudo estragado, porque tá estragando, tá perdendo o formato do dente por conta do bruxismo. E eu passo por esse problema, galera. Eu sou uma pessoa muito nervosa, principalmente por várias coisas que têm acontecido com a minha vida. Eu sou surtada, é basicamente isso, galera. Não tem outro termo pra falar. Então, toda vez que eu vou dormir, eu nunca consigo ter uma noite tranquila, porque toda vez que eu coloco minha cabeça na cama pra dormir, eu tenho pesadelos, eu tenho sonhos bizarros, e eu não tenho uma noite tranquila de sono. E aí, eu acabo, sem perceber, rangendo todos os meus dentes. Eles começam a ficar fazendo esse movimento assim, e aí isso tá lascando com o meu dente. Ele tá perdendo o formato que deveria ser, tá ficando tudo reto. Tem dente aqui que os meus caninos nem tem mais. Eles deveriam ser pontadinhos, e eles nem são mais assim por conta desse meu problema. E, enfim, eu acordo todos os dias com a mandíbula doendo muito, muito. Eu sinto muita dor, às vezes até tenho dor de cabeça. Mas a parte que mais dói é assim que eu acordo, aqui tá tudo doendo. E isso tava sendo um problema pra mim, né? Tá sendo. E aí eu procurei um profissional, um dentista aqui em Ribeirão Preto, o Dr. Geraldo. O Dr. Geraldo, ele fez limpeza no meu dente, ele cuidou da minha restauração gengival. E ele me aconselhou a usar uma plaquinha de bruxismo, que está aqui em minhas mãos. Bom, a plaquinha de bruxismo existe duas formas. A rígida, que é uma placa toda dura, né? E a móvel, que ela é um pouco mais massinha, sabe? A rígida custa R$ 400 e a móvel, que foi a que eu comprei, custa R$ 300. Eu acabei preferindo comprar a móvel de início porque é uma coisa nova, né? Vou me adaptar e se eu ver que eu tô me adaptando, eu compro a rígida. É só pra fazer um teste. Eu preciso usar. Todas as vezes que eu for dormir, eu tenho que usar essa plaquinha pra poder cuidar do meu bruxismo e não lascar com o meu dente. Porque tem situações de bruxismo tão séria que acaba quebrando o dente do paciente, galera. Baixei um dente aí, ó, um Pinterest de uma pessoa que tem bruxismo bem sério. Olha a situação desse dente. Se eu não cuidar, meus dentes vão ficar dessa forma. Enfim, tá aqui a plaquinha de bruxismo. O meu dentista fez todo no molde dos meus dentes, tudo certinho. Ela é de um silicone, né? Basicamente isso. E aí, toda vez que eu vou dormir, eu coloco, né? Durmo. E aí, no dia seguinte, eu tiro, lavo e guardo e depois uso novamente. Isso eu faço todas as noites. E assim, a minha experiência usando o primeiro dia foi horrível. Não vou dizer que foi legal, não. Foi basicamente assim, eu coloquei na boca a plaquinha, não vou colocar porque senão não vou conseguir falar. Eu coloquei na boca a plaquinha, aí eu ficava, tipo assim, eu não conseguia encostar um beijo no outro. Eu ficava dormindo com a boca aberta, com o negócio
acho me sufocando e babando. Foi horrível, galera, horrível. Só que aí eu fui insistindo, insistindo, insistindo. Em um mês usando a plaquinha, eu já senti toda a diferença. Eu não consigo mais dormir sem, né? Ela tá me ajudando muito. Eu não acordo mais com dores na mandíbula. E eu sinto que eu parei de ranger os dentes, porque a plaquinha, ela protege. Então, eu vou colocar aqui, ó, pra vocês verem, ó. Ela só fica na parte de cima, na parte de baixo não tem nada. E é para os seus dentes de baixo não ficar rangendo os dentes de cima, entendeu? Ó, vou colocar. Gente de Deus! Ó, deixa eu tirar aqui. Ó, você tira assim, ó. Não, mas é sério, enquanto eu tava fazendo esse vídeo, eu tava ouvindo uma voz, né? Eu falei, gente, que voz é essa que tá tocando aí? Aí eu fui ver, meu notebook ligou sozinho e começou a falar uma aula que eu tô assistindo sozinho. Bizarro, né? Mas enfim. Enfim, é basicamente isso. É a plaquinha de bruxismo que você usa na boca para poder prevenir todos os tipos de problema. E eu super recomendo você, se você tem bruxismo, usa, porque eu tenho certeza que você vai se apaixonar e vai cuidar da sua saúde, tá? A plaquinha de bruxismo, o meu dentista falou que meu dentista ele usa, né? E ele falou que a dele já tá durando uns 5 anos. A minha, eu ainda não sei quanto tempo vai, mas o meu dentista falou que não é pra sempre, porque ela acaba furando com o tempo, principalmente porque você, ó, você fica arranjando, entendendo? Aí você vai desgastando a fraquinha e vai acabar furando. Então é basicamente esse o vídeo de hoje. Eu queria contar minhas experiências sobre a minha plaquinha do bruxismo. E se você tem isso, vá procurar um dentista. Na verdade, se você for aqui de Ribeirão Preto, procura o meu dentista, o Dr. Geraldo. Aqui na descrição do vídeo eu vou deixar o contato dele. Ele é um dentista muito bom, ele me ajudou muito em relação às minhas retrações gengivais, em relação ao meu bruxismo. E é isso, galera. Ele é um ótimo profissional e eu super recomendo ele. Aqui na descrição do vídeo eu vou deixar o contato dele e vou deixar o link do meu Instagram. Caso vocês queiram conversar comigo, fiquem à vontade. É isso, galera. Tchau e até o próximo vídeo.